aí, ó, se liga aí. Isso aí, galera. Tem uns malucos aqui que vão saltar na queda livre. O que você acha? Ah, tudo louco, tudo né? Tudo louco, tudo louco. Olha lá, no 3 é o queda livre. 1, 2, 3. Queda livre! Aê! Preparados? Vamos fazer o exercício? E aí, garoto? Suave? Preparado? Não. Sorrisão no rosto, cabeça levantada. Isso. Na hora da saída, segurou no peito. Mas uma galera que tá ali, saiu do avião. Galera, Filipão saltou com a gente na queda livre em Boituva. Vem você também. Nenhum arranhão. Entra no site que foi um depoimento. Beleza. Tchau. Beleza.